O deserto respirava como uma criatura antiga. O vento arrastava a areia em espirais lentas, como se contasse histórias que ninguém mais queria ouvir. Cada grão guardava um segredo, cada pedra conhecia o nome de um homem que tentará desafiar aquele lugar e desaparecera. O sol, inclinado sobre o horizonte, ardia como o olhar de um juiz cansado, pronto para condenar quem se atrevesse a cruzar seu tribunal de poeira e silêncio. Naquela tarde, um cavaleiro seguia sozinho entre as dunas. O cavalo, coberto de pó e suor, avançava com passos firmes, ainda que hesitantes. O homem na sela mantinha o chapéu baixo, protegendo os olhos da luz que queimava o mundo. Não carregava bandeira, nem orgulho, e apenas o peso de algo que o tempo não conseguiu apagar. Diziam que ele já fora pistoleiro. Outros juravam que lutara em guerras que ninguém venceu. Mas ali, naquele deserto esquecido, ele não era nada além de um corpo cansado tentando escapar da própria sombra. O som dos cascos batendo nas pedras ecoava entre os cânions como batidas de um coração teimoso, insistindo em viver. Parou por um instante no alto de uma colina de areia. Dali, via-se o vale se estendendo até o infinito e uma planície dourada e cruel, onde a solidão parecia eterna. O cowboy puxou o cantil, bebeu um gole de água morna e observou o sol se inclinando. Não esperava encontrar ninguém. E, se pudesse escolher, continuaria assim. Mas o deserto nunca perguntava o que um homem desejava. O primeiro sinal foi o som distante de um corvo. Depois, o eco de um disparo, e seco, cortante, vindo do sul. Ele ergueu o rosto. Outro tiro, e mais um, em sequência. Ecos se misturando ao vento. E então, em silêncio. Um silêncio pesado, do tipo que antecede o destino. O cavalo relinchou baixo, inquieto. O cowboy apertou o punho no cabo do revólver, hesitou por um momento e suspirou fundo. Não queria se envolver. Já havia jurado, anos atrás, que nunca mais empunharia a arma por ninguém. Nem por Deus, nem por diabo. Mas o som que veio em seguida quebrou qualquer juramento, um grito. Era curto, rouco, e parecia carregado de desespero. Ele puxou as rédeas e virou o cavalo em direção ao som. Desceu por entre rochas e arbustos secos, a poeira subindo como fumaça ao redor. Cada passo ecoava, e o vento parecia sussurrar algo, e uma lembrança antiga, um nome esquecido. Entre dois paredões de pedra, ele a viu. Uma mulher apache, caída sobre a areia, respirando com dificuldade. As roupas rasgadas, o sangue marcando o ombro e o lado do rosto. Segurava algo contra o peito e um pequeno amuleto, talvez, pendurado por um fio de couro. Quando o cavalo se aproximou, ela tentou se erguer, mas cambaleou. O olhar dela, escuro, firme, selvagem, cruzou o dele como uma flecha silenciosa. O cowboy desmontou devagar. A poeira se ergueu entre os dois. Fique longe, a voz dela saiu baixa, entrecortada pela dor. Ele não respondeu. Deixou o chapéu sombrear o rosto e olhou ao redor, rastros frescos de cavalos. Pelo menos 3. O fogo das ferraduras ainda recente na areia. Caçadores de recompensas. E estavam perto. O vento trouxe um novo ruído, e cascos, desta vez, e o tilintar de esporas. O cowboy olhou para o horizonte, depois para ela. Por um instante, pensou em montar novamente e seguir seu caminho. Deixar que o destino dela fosse o que tivesse de ser. Mas algo naquele olhar o prendeu. Não era a piedade, era a memória. Ele já vira aquele mesmo olhar em outra vida, quando as chamas consumiam uma aldeia e ele, jovem demais, puxara o gatilho acreditando estar fazendo certo. Agora, o deserto trazia de volta ao mesmo fogo. A mulher tentou falar, mas tossiu, o sangue manchando a areia. Ele se aproximou, ajoelhou-se e rasgou um pedaço do próprio lenço, amarrando no ferimento dela. Não devia, e murmurou, sem olhar para ela, mas aqui estou eu de novo. Ela o encarou, desconfiada, e sussurrou algo em apache. O som era suave, mas o significado escapou a ele. Ainda assim, entendeu o essencial e ela não confiava, e talvez nunca fosse confiar.
No alto das colinas, vultos começaram a se mover em 3 homens a cavalo, silhuetas recortadas contra o pôr do sol avermelhado. O cowboy se levantou, ajustou o cinturão, e olhou para o horizonte incandescente. O vento cheirava pólvora e destino. O deserto, imenso e indiferente, parecia observar. O homem montou, puxou a mulher pela cintura, colocando-a na garupa. O cavalo bufou e ergueu poeira dourada no ar. Atrás deles, os caçadores gritaram. À frente, o fogo do crepúsculo começava a nascer. E o deserto, silencioso, murmurou em voz de vento. O destino não poupa quem tenta esquecê-lo. O sol desaparecera atrás das montanhas quando o cowboy encontrou refúgio. Uma velha cabana se erguia no meio de um vale silencioso e nada além de madeira podre e sombras. As paredes carbonizadas ainda traziam marcas de fogo antigo. Talvez fosse um rancho Apache destruído em alguma das muitas caçadas do passado. Talvez fosse apenas um abrigo esquecido. Ele desmontou, puxando o corpo frágil da mulher da garupa e a levou para dentro. O ar cheirava a cinza e poeira velha. Um feixe de luz da lua atravessava o teto rachado, riscando o chão com prata. Ela respirava com dificuldade. Sangue escorria pelo braço enfaixado. O cowboy colocou a cela como travesseiro e acendeu uma pequena fogueira com pedaços de madeira seca. As chamas dançaram, projetando sombras nas paredes, e sombras que pareciam espíritos observando. Precisa beber, e murmurou ele, oferecendo o cantil. A mulher olhou o recipiente, hesitou, e virou o rosto. Pode estar envenenada, disse, com voz rouca. Ele soltou um meio sorriso cansado. Se eu quisesse te matar, não teria trazido até aqui. Ela o fitou por alguns segundos, então pegou o cantil e bebeu com cautela. O silêncio se estendeu, quebrado apenas pelo crepitar da fogueira e o vento entrando pelas frestas da parede. O cowboy limpou o ferimento dela com um pano molhado. Foi uma bala rasa, disse, observando o corte. Passou perto do osso. Eu conheço a dor, respondeu ela, quase sem emoção. Não é a primeira vez que o fogo dos brancos me toca. Ele continuou o curativo, evitando encará-la. Também não é a primeira vez que eu me queimo. Ela levantou o olhar, confusa, mas ele não explicou. Apenas terminou o curativo e se afastou, sentando-se perto da fogueira. Lá fora, o vento começou a mudar. Trazia um cheiro denso, diferente. Ele se levantou e saiu da cabana. O céu estava pesado, coberto por nuvens vermelhas refletindo algo distante. No horizonte, uma linha de fumaça se erguia, serpenteando até o alto. Fogo! Os caçadores haviam incendiado o deserto. O cowboy olhou para o leste, calculando o tempo. O fogo se movia rápido, empurrado pelo vento noturno. Se ficassem ali, seriam engolidos. Ele voltou para dentro. Temos que ir. Agora. Ela levantou a cabeça devagar, com o olhar firme. Não posso. Se ficar, morre. Há algo que preciso buscar, respondeu, apontando para fora, na direção contrária ao vento. O amuleto da minha tribo. Foi deixado perto do rio seco. Não posso partir sem ele. O cowboy riu sem alegria. Está ferida, e quer voltar ao inferno por causa de um pedaço de pedra? Ela se ergueu, vacilando. Não é pedra. É o espírito dos meus. Se for perdido, eles não descansam. Ele passou a mão pelo rosto, exasperado. O que acha que vai restar depois que o fogo passar? Cinzas. Só isso. Ela o encarou, o olhar tão firme que o fez calar. Cinzas também falam. O vento as leva, e o deserto escuta. O cowboy prendeu a respiração por um instante. Aquelas palavras soaram como algo que ele mesmo temia ouvir. O deserto escutava, sempre escutava. Ele olhou de novo pela janela. As chamas já se viam, distantes mais vivas, tremeluzindo como um mar em fúria. O rugido do vento trazia o estalo seco de madeira queimando.
Droga, e murmurou. Se for morrer, que seja cavalgando. Ela o olhou, sem entender. Ele jogou um cobertor sobre os ombros dela, ajudou-a a se levantar, e juntos saíram. O cavalo esperava lá fora, inquieto, farejando o perigo. Quando montaram, o céu começou a mudar de cor e vermelho escuro, como se a noite sangrasse. O som das chamas já dominava o vale. Avançaram pela trilha entre as pedras. O calor era sufocante. De vez em quando, o cowboy via movimento no chão e algo deslizando, rápido. As serpentes, expulsas das tocas pelo calor, se arrastavam entre as brasas, faiscando como fios de ferro vivo. Ele apertou as rédeas. Segura firme, disse. Ela se agarrou à sela. O cavalo disparou, desviando das labaredas que começavam a engolir os arbustos. O vento trazia faíscas que queimavam a pele. O cowboy ouviu o som das serpentes e um chiado incessante, como o sussurro do próprio inferno. Uma delas saltou à frente, quase atingindo o cavalo. Ele puxou o revólver e atirou. O estampido ecoou pelo vale, misturando-se ao rugido do fogo. Quantas são? Perguntou ela, olhando ao redor. Mais do que devia existir, e respondeu ele. As chamas avançavam como ondas. O ar cheirava a enxofre e medo. O cowboy sentia o suor escorrer sobre o chapéu, e o cavalo já arfava, exausto. Chegaram a um desfiladeiro estreito. Lá embaixo, o rio seco refletia o brilho vermelho do fogo. A mulher apontou. Lá. O amuleto está lá. Ele olhou o abismo. Se descer, talvez não volte. Então vá você, disse ela. Mas leve isso. E colocou o pequeno amuleto de couro nas mãos dele. É tudo que resta do que fomos. Ele hesitou, mas aceitou. A textura fria do amuleto parecia pulsar. Um estrondo ecoou e uma árvore tombando, engolida pelas chamas. O fogo agora estava em volta deles, e o desfiladeiro se transformava num forno vivo. O cowboy puxou o cavalo, procurando uma saída. A mulher segurou o ombro dele. Vá. Salve-se. Ele a olhou com raiva contida. Já tentei fugir do inferno uma vez. Não deu certo. O olhar dela suavizou. Então talvez seja a hora de atravessá-lo. O cowboy inspirou fundo, virou o cavalo, e disparou direto em direção à fenda iluminada pelo fogo. As chamas os cercaram como muralhas vivas. O rugido era ensurdecedor, e o ar ardia nos pulmões. No meio do caos, serpentes se moviam entre as brasas, e negras, rápidas, quase invisíveis. O cavalo saltou por sobre uma delas, e o cowboy manteve o amuleto preso contra o peito. Atrás, o vale ardia. A cabana, o passado, as promessas, em tudo se transformava em fumaça. À frente, apenas o fogo os esperava. E, acima, o deserto, e silencioso como sempre, e assistia. Às vezes, salvar alguém é queimar a si mesmo. O deserto já não parecia o mesmo. Onde antes havia silêncio, agora só restava o rugido do fogo e o sibilar das serpentes. O ar tremia, pesado, como se a própria terra estivesse viva, e respirando chamas e ódio. O cowboy segurava firme as rédeas, o cavalo arfando sob o calor atrás dele, a mulher Apache se mantinha agarrada à sela, o olhar fixo à frente, onde o vale descia em labaredas e fumaça. O amuleto batia contra o peito dele, quente como brasa. As serpentes começaram a surgir em dezenas, talvez centenas. Deslizavam entre as pedras, cintilando como lâminas negras sob o reflexo do fogo. Algumas vinham das fendas do chão, outras caíam dos galhos em chamas. Era como se o inferno tivesse aberto suas portas. O cowboy sacou o revólver. Segura firme. A voz dele era rouca, firme, carregada de poeira e medo. O cavalo empinou quando uma das serpentes tentou morder-lhe a pata. O tiro ecoou seco, e a cabeça do animal rastejante explodiu numa nuvem de sangue e areia. Mais duas avançaram. O cowboy girou o corpo, disparando à esquerda e à direita.
O eco dos tiros se misturava ao crepitar das chamas, criando uma música estranha e um cântico de morte. Quantas são? Gritou a mulher, tentando ver entre a fumaça. Mais do que a noite pode contar, respondeu ele, recarregando o tambor com mãos tremendo de calor. A areia queimava sob as patas do cavalo. O suor escorria pelo rosto do cowboy, se misturando ao sangue que pingava de um corte no braço. O fogo se aproximava, e o ar começava a faltar. De repente, um estampido diferente. Não era serpente. Era Riffle. O som veio do alto do penhasco. 3 sombras surgiram entre a fumaça e os caçadores. Tinham o sol poente atrás de si, silhuetas negras com olhos de ferro. O cowboy puxou o cavalo para trás e se abrigou atrás de uma pedra. Um tiro ricocheteou, levantando faíscas. Outro atingiu o solo ao lado. Eles não vão parar, e murmurou a mulher. Querem o que você carrega. Querem nós dois, e respondeu ele, com amargura. E o deserto vai decidir quem fica. Ele olhou em volta. As serpentes agora rastejavam por todos os lados, subindo pelas rochas, se entrelaçando umas às outras. O chão parecia pulsar. A mulher ergueu o olhar e sussurrou algo em Apache, uma prece antiga. O som era baixo, quase um lamento. O cowboy não entendeu as palavras, mas sentiu o sentido, era um pedido aos espíritos do deserto. Ele suspirou. Que eles escutem. Porque o diabo, esse já veio. Correu em direção à colina, disparando contra os vultos acima. O cavalo subia em meio à fumaça, desviando das serpentes, os cascos queimando na areia quente. A mulher atirava com o rifle que ele lhe entregará, os tiros cortando o vento. Um dos caçadores caiu, gritando, mordido por uma das serpentes que subira a encosta. Outro recuou, mas o terceiro, o mais alto, manteve a mira fixa no cowboy. O disparo veio certeiro. O projétil atingiu o ombro do cavaleiro, fazendo-o girar na sela. A dor explodiu como fogo líquido. Ele quase caiu, mas a mulher o segurou. Não! Gritou ela. O cowboy cerrou os dentes, puxou o revólver com a outra mão e atirou. O caçador cambaleou, mas não caiu. A fumaça cobria tudo agora. O fogo rugia como um animal faminto. As serpentes, enlouquecidas, atacavam tudo que se movia. O cowboy sentia o veneno de uma mordida subir pela perna, queimando por dentro, mas continuava. Quando o encontrou frente a frente, no último caçador, e reconheceu algo naquele olhar. Aquele homem o conhecia. Não pensei que te veria de novo, disse o caçador, cuspindo sangue e rindo. Você lembra, não lembra? Aquela aldeia, as tendas em chamas, os gritos das crianças. Você estava lá, com o lenço azul no pescoço. O cowboy ficou imóvel. O vento pareceu cessar. A lembrança veio como uma lâmina, e a aldeia pegando fogo, os gritos, o cheiro de fumaça e pólvora. Ele jovem, com a arma em punho. Um disparo cego. E uma menina caindo entre as cinzas. O sangue sumiu de seu rosto. Ele baixou o revólver. Eu não sabia. O caçador riu. Sabia, sim. Só não quis lembrar. Um disparo cortou o ar e mais não veio do cowboy. A mulher, de trás dele, atirara. O caçador tombou sem dizer mais nada. O silêncio caiu. Só o som das serpentes e do fogo permanecia. O cowboy olhou para ela. Nos olhos da mulher, nenhuma raiva, apenas cansaço. Agora sabe o que deve fazer, e disse ela. Não lute contra o que já ardeu. Ele olhou para o corpo do inimigo, depois para o fogo ao redor. Fui eu quem queimou o começo dela. Agora o deserto me deu uma chance de apagar o fim. Ele se apoiou no cavalo, cambaleando. O veneno enfraquecia, mas ele seguiu adiante, ajudando a mulher a subir a encosta. Cada passo era uma luta. A areia parecia sugar suas forças, e a fumaça o cegava. No alto, o vento soprou forte.
Lá embaixo, o fogo consumia o vale. As serpentes fugiam, desaparecendo nas sombras. O cowboy caiu de joelhos. O sangue escorria do ombro, misturado ao suor e à areia. Ele olhou para o céu, agora tomado por cinzas. A mulher ajoelhou-se ao lado dele, pegou o amuleto e o colocou sobre o peito do cowboy. O deserto vai ouvir, e disse. E vai lembrar que, uma vez, um homem queimou para salvar o que destruiu. Ele respirou fundo. A dor parecia distante agora, como se o corpo já não lhe pertencesse. Então que ouça, e murmurou. Porque o inferno é o preço da redenção. O vento soprou mais uma vez, levando a fumaça. As chamas se acalmaram. O som das serpentes se perdeu na distância. A mulher ergueu o rosto e viu, ao longe, o primeiro traço de luz do amanhecer. O cowboy, imóvel, segurava o amuleto sobre o peito. Seus olhos, abertos, refletiam o brilho das cinzas. E o deserto, silencioso, testemunhou mais uma vez o fim de um homem e o renascer de uma alma. A madrugada chegou sem pressa, arrastando um vento frio que cheirava a cinza e poeira. O fogo, agora distante, deixava no horizonte uma linha avermelhada e o rastro do inferno que passará. O deserto estava quieto, como se tivesse esgotado sua fúria. O cowboy caminhava devagar, cambaleando, com o corpo pesado e o olhar perdido. O veneno da serpente queimava sob a pele, latejando a cada passo. Mesmo assim, ele seguia, segurando o braço da mulher Apache, ajudando-a a andar. O cavalo os acompanhava alguns metros atrás, cansado, com o pelo coberto de fuligem. O vale diante dele se abria em uma planície de areia branca e pedras lisas, e o leito seco de um antigo rio. O cowboy parou. Sentou-se numa pedra, respirando com dificuldade. O suor escorria pela testa, misturado ao sangue escuro que ainda manchava o ombro. A mulher se ajoelhou ao lado dele, observando a ferida. O veneno entrou fundo e disse, a voz baixa, como um sussurro de vento. Já vi coisa pior, respondeu ele, tentando rir, mas tossiu. O som saiu rouco, cortado pela dor. Só não lembro quando. Ela rasgou um pedaço de tecido e molhou com o resto de água que tinham, tentando limpar o sangue. Ainda pode viver. O rio volta quando o espírito quer. Ele olhou para o leito seco, uma imensidão silenciosa que refletia a luz azulada do amanhecer. Acho que o meu rio já correu o bastante. Ela ficou em silêncio por um momento. Depois, tirou o amuleto do pescoço dele e o mesmo que ele resgatara no meio do fogo. Segurou-o com ambas as mãos e o ergueu diante do sol que nascia. A luz refletiu na pedra central, lançando um brilho suave sobre o rosto do cowboy. Os espíritos te viram, disse ela. O deserto também. Ele baixou o olhar. E o que eles dizem? Que um homem pode se perder 1000 vezes, mas se ele encontra o caminho antes do último passo, o vento o leva para casa. O cowboy fechou os olhos por um instante. O som do vento parecia mais suave agora, quase um canto. Quando abriu de novo, viu o rosto dela iluminado pela primeira luz do dia. Você vai voltar para a tribo? Perguntou. Ela hesitou. Talvez. Mas os que restaram já não me reconhecem. Então siga o vento, disse ele. Ele conhece todos os caminhos. Ela olhou por alguns segundos, e algo mudou em seu olhar. Já não havia medo, nem raiva. Apenas compreensão. E você? O cowboy respirou fundo. Eu fico. O deserto ainda tem algo para enterrar. Ela abaixou a cabeça, segurou o amuleto e o colocou sobre o peito dele. Depois, tocou-lhe o rosto com os dedos trêmulos em um gesto simples, mas cheio de gratidão e despedida. Em minha língua, disse ela, quando alguém parte para o silêncio, dizemos da Shigai. Significa, que teu espírito volte leve, como poeira ao vento. Ele sorriu, fraco. Bonito jeito de dizer adeus. Ela não respondeu. Apenas se levantou, ajustou o manto e começou a caminhar na direção do sol.
A luz dourada a envolveu, e a cada passo, a figura dela se desfazia na névoa fina do amanhecer. O cowboy ficou ali, observando até que ela desaparecesse por completo. Então inclinou a cabeça, exausto. O som do vento aumentou. A areia começou a se mover, formando pequenos redemoinhos ao redor. Ele olhou para o amuleto sobre o peito e o símbolo circular com marcas que lembravam o ciclo da vida e da morte. Tirou uma faca curta do coldre e, com a pouca força que restava, começou a riscar o chão. Cada movimento do punho doía, mas ele continuou, desenhando no solo o mesmo símbolo. Uma linha, depois outra, e outra. Quando terminou, respirou fundo e apoiou a mão sobre o desenho. Agora o deserto sabe, e murmurou. O vento soprou mais forte, cobrindo parte do desenho com areia. Ele sorriu de leve, o olhar perdido no horizonte. O sol nascia por inteiro agora, tingindo de dourado o vale e refletindo no sangue seco do chão. O cowboy fechou os olhos. Sentiu o calor da luz na pele, como um toque final. O veneno já não ardia, parecia um sono chegando, lento, inevitável. O cavalo aproximou-se, encostando o focinho no ombro do dono. Soltou um som baixo, quase um lamento. O homem moveu os dedos, acariciando a crina pela última vez. Vá com ela, sussurrou. Ela sabe o caminho. O animal relinchou e se afastou, seguindo o mesmo rumo da mulher. O cowboy ficou imóvel. A areia começou a se mover ao redor, cobrindo lentamente suas botas, depois o chapéu, depois o peito onde o amuleto brilhava pela última vez antes de ser engolido pela terra. O vento cessou. O silêncio voltou a dominar o vale. A luz do sol refletiu por um instante no símbolo riscado na areia, e o mesmo do amuleto. Depois, o vento soprou de novo, apagando-o. E o narrador, em voz grave e distante, disse: Alguns homens não morrem. Apenas se tornam parte da terra. O deserto os guarda, o vento chama, e o silêncio os reconhece. O som se esvaiu. O rio seco permaneceu imóvel, como se guardasse o segredo do que acontecerá ali. No céu, um corvo solitário cruzou o ar, gritando uma nota única antes de desaparecer no horizonte. E assim, o cowboy descansou, e não como herói, mas como parte do próprio deserto que o julgou e o absolveu. A areia, em seu movimento eterno, levou embora as pegadas, o sangue e o nome. Mas não o eco. Porque certos silêncios dizem mais do que 1000 tiros. O tempo passou como o vento que muda as dunas, e silencioso, implacável, eterno. Décadas depois, o deserto parecia o mesmo, vasto, queimado pelo sol, guardando segredos sob cada grão de areia. Mas para quem sabia olhar, havia ali algo diferente e uma presença que o tempo não conseguiu apagar. Um grupo de viajantes e arqueólogos cruzava o vale em busca de antigas rotas Apache. O guia, um homem grisalho com o rosto marcado pelo vento, caminhava na frente, apontando o caminho entre pedras e cactos. Dizem que aqui, há muitos anos, houve um grande incêndio, comentou um dos jovens. E que o deserto engoliu tudo, e respondeu outro, com um tom quase reverente. O guia parou. Diante deles, o chão mostrava algo inesperado, restos de madeira queimada, ferragens enferrujadas, e um círculo de pedras meio coberto pela areia. No centro, uma pequena cruz feita de galhos secos, envelhecida, mas ainda de pé. O vento soprou, levantando poeira. Um dos arqueólogos ajoelhou-se, limpando cuidadosamente o solo. Tem algo aqui, disse ele. Com uma escova, retirou a areia e revelou um pequeno objeto. Era o amuleto Apache, ainda inteiro, sua pedra central refletindo a luz do sol como se fosse fogo vivo. O grupo se entreolhou em silêncio. Nenhum deles soube o que dizer. Aquela relíquia não parecia apenas antiga, e parecia viva, como se tivesse esperado todo esse tempo para ser encontrada. O guia retirou o chapéu e fez um leve aceno de respeito. Nem tudo o deserto apaga, e murmurou. Algumas histórias ficam. Mesmo que ninguém as conte. O vento aumentou, assobiando entre as pedras. Parecia uma voz distante, profunda,
carregada de lembranças. E então, o narrador, em voz grave, serena, vinda de longe, começou a falar. O deserto não escreve em papel. Ele grava suas histórias na areia, no vento e no silêncio. Alguns chamam de lenda, outros de castigo. Mas a verdade é que cada grão de poeira conhece o preço que um homem paga para se redimir. As imagens se sucedem como fragmentos de memória. O cowboy carregando a mulher entre as chamas. O brilho das serpentes no fogo. A mão riscando o símbolo na terra. Ele não buscava glória, nem perdão. Apenas paz. E o deserto, em sua sabedoria antiga, deu-lhe ambas, e no silêncio. Um dos arqueólogos segurou o amuleto nas mãos, e o reflexo da pedra o cegou por um instante. Quando voltou a olhar, jurou ver, por um segundo, uma sombra de chapéu no topo da duna. Um homem imóvel, observando. Mas o vento soprou, e a imagem desapareceu. O narrador continuou. O fogo apaga tudo, e menos o que arde dentro da alma. E, às vezes, é esse fogo que mantém vivas as histórias que o tempo tenta enterrar. A câmera se eleva, mostrando o vale inteiro, em dunas douradas, rastros de vento, e o pequeno brilho do amuleto, reluzindo sob a areia. Um corvo cruza o céu, soltando um grito solitário. O eco ressoa entre os cânions, como se o próprio deserto respondesse. Silêncio. A trilha sonora diminui. A voz do narrador encerra com gravidade e ternura. O deserto não esquece. E quem ouve o silêncio, ouve também o que resta dos homens. Pausa. Som distante do vento e um acorde final de violão. Se esta história tocou você, deixe seu sinal no deserto e um comentário, um gesto, uma lembrança. Curta, inscreva-se e compartilhe. Porque no Velho Oeste, cada lenda nasce de quem teve coragem de ouvir o silêncio.